Os grandes homenageados estão aqui. No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira. João Herd Bochar nasceu em 12 de abril de 1884 na fazenda Vista Alegre, em Pirapitinga, Bom Jesus de Itaboana, Rio de Janeiro. Desencarnou em 9 de julho de 1949 em Niterói, Rio de Janeiro. No Anuário Espírita 1984, Antônio de Souza Lucena nos conta que João Herd Bochar, ainda muito criança, despertou para a mediunidade, particularmente a vidência, vendo os espíritos como se fossem encarnados. Já nessa época, seus pais eram espíritas, dedicando-se à doutrina com muito amor, encaminhando filhos e parentes mais próximos ao centro espírita. Espírito alegre, jovial, João Bochar contagiava a todos com sua amizade. Quando criança e em plena juventude, trabalhava de sol a sol na lavoura, juntamente com seus irmãos, ajudando seus pais no equilíbrio financeiro. À noite, ainda dispunha de ânimo para socorrer aos necessitados, que, atraídos pela sua mediunidade, iam ao centro em busca de socorro. Em 1925, João Bochar fundou, juntamente com outros companheiros, o Centro Espírita Pedro II, em Natividade de Carangola, onde iniciou o trabalho dos mais meritórios, tanto na parte assistencial como no esclarecimento doutrinário. Na mesma cidade, fundou, em 1933, a loja maçônica Visitantes Fluminenses, tornando-a a fonte inesgotável de filantropia, atendendo casos que ficaram para sempre como marco permanente nos anais daquele núcleo da maçonaria. Conta seu filho, Norberto Bochar, que segue pegadas do pai, que certa vez o encontrou banhado em lágrimas, ficou muito apreensivo e desejou saber o motivo da emotividade. Contou então que, passando pela cadeia pública, um homem com voz sumida pediu-lhe um prato de comida, pois há quase 2 dias não se alimentava. Providenciou de imediato o alimento para o preso e, no dia seguinte, se empenhou com o delegado, conseguindo a liberdade do detento, que se tornou grande amigo da família, fazendo-se inclusive adepto do espiritismo. Casos como este eram comuns na vida de papai, acrescenta Norberto. Em 1937, transferiu-se com a família para Niterói, ligando-se de imediato à Federação Espírita do Estado. Posteriormente, integrou a sua diretoria, prestando relevantes serviços. Médio de desdobramento, numa reunião do Centro Espírita Sebastião, o Mártir, durante a Segunda Guerra Mundial, voltando de um transe sonambúlico, descreveu o torpedeamento de navios brasileiros pela clarividência. No dia seguinte, os jornais noticiaram a infeliz ocorrência. Amigo incondicional da juventude, animou com grande entusiasmo a UMEM, União da Mocidade Espírita de Niterói, sendo seu primeiro mentor, deixando até hoje eterna saudade. João Herd Bochar, uma vida a serviço do bem, um caráter bem formado dentro das recomendações do Evangelho de Jesus, um exemplo à prosperidade.
por tudo isso, pela sua vida, João R. de Pochá está no limiar das estrelas. Você ouviu pela Rádio Rio de Janeiro, No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira.